Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma divisão 24.024 dividido por 48. Quanto que dá? Se você apoia esta iniciativa, já deixe o seu like. Para ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Nesta divisão, 24.024 é o dividendo, valor que será dividido em partes iguais. 48 é o divisor. Isto significa que realizaremos a divisão em 48 partes iguais. Antes da gente começar a divisão, é bom que a gente tenha um controle sobre a tabuada de multiplicar do divisor, que no caso é 48. Professor, mas eu não sei de cor a tabuada de multiplicar do 48. Ok, eu também não sei de cor, mas eu sei que 0 vezes 48 é 0, porque é nenhuma vez 48. É verdade, professor. E uma vez 48? Ah, uma vez 48 vai ser 48 mesmo. Exato. Professor, agora 2 vezes 48 eu já não sei. Bom, já que fica um pouco mais complicado a partir desse ponto, a gente pode tentar realizar apenas as multiplicações que realmente serão necessárias para esta divisão. Como assim, professor? A gente vai utilizar estimativas para poder determinar apenas os resultados da tabuada que realmente nós utilizaremos. Como é que vai ser isso, professor? Observe. Como 2 é menor do que 48 ainda não dá, pegamos mais um algarismo. Forma-se o número 24. 24 ainda é menor do que 48, ainda não dá. Pegamos mais um algarismo. Forma-se 240. Como ele já é maior que 48, dá para começar. A gente tem que pensar no número que multiplicado por 48 deu um resultado mais próximo de 240 sem passar. Professor, mas eu não fiz a tabuada, eu não sei que número é esse. Aí você pode pensar da seguinte maneira. 48, a gente pode perceber que é quase 50, concorda? Então, em vez de pensar com 48, vamos pensar com 50. Você sabe que 4 vezes 50, quanto que dá? Professor, é fácil. 4 vezes 50 é 200. E 5 vezes 50? 5 vezes 50 é fácil, professor. É 50 a mais, vai dar 250. Então, veja, 5 vezes 50 é 250. Mas aqui a gente tem 240, professor. Como 48 é um pouco a menos do que 50, 5 vezes 48 talvez dê exatamente 240 ou menos. Professor, vamos testar, né? Exatamente. Vamos fazer o teste bem aqui. 5 vezes 48 dá exatamente 240. Nossa, professor, que legal, era justamente o que eu queria, né? E a gente pode até deixar anotado aqui, ó. Sabemos agora que 5 vezes 48 é 240. O número de 0 a 9, que multiplicado por 48 dá mais pertinho de 240 sem passar, é o 5. Na verdade, 5 vezes 48 dá igual a 240. Pode dar igual, né, professor? Só não pode passar. Exatamente. Então, vou escrever o 5 aqui no quociente. 5 vezes 48 é 240, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. Essa é muito fácil, professor. 240 menos 240, claro que vai dar zero. Muito bem. Depois de uma subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida, este 2 aqui. Sempre que eu baixo um algarismo, eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que no caso, vezes 48, dá pertinho de 2 sem passar? Professor, uma vez 48 já passa e muito de 2. Então, o número procurado é o 0, né? Exatamente. Tem que ser um número que, multiplicado por 48, dê um produto mais próximo de 2, no caso, sem passar. Neste caso, o número é o zero. 0 vezes 48 dá zero, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. Professor, muito fácil. 2 tira nada, ainda fica 2. Exatamente. E depois de uma subtração? Ah, professor, a gente baixa o algarismo que vem em seguida. No caso, este 4 aí. Forma-se qual o número? 24. Aí fazemos a perguntinha, né, professor? Qual o número de 0 a 9, que vezes 48 dá pertinho de 24 sem passar? Professor, uma vez 48 já passa, então eu vou ficar com zero de novo, né? Exatamente. Eu escrevo zero bem aqui.
0 vezes 48 é zero. Eu escrevo zero abaixo do 24 e realizo uma subtração. 24 menos zero ainda é 24. Professor, não temos mais algarismos visíveis para baixar. O que isso significa? Isso significa que na divisão de 24.024 por 48, o quociente inteiro é 500 e o resto é 24. Por exemplo, se você quiser dividir 24.024 livros igualmente entre 48 escolas, cada escola receberá 500 livros e haverá uma sobra de 24 livros, pois 24 livros não podem ser divididos igualmente entre 48 escolas. Beleza, professor, mas e se o problema for diferente? Se eu quiser continuar fazendo a divisão, o que que eu faço? É muito fácil. Você coloca a vírgula no quociente e agora, como não tem mais algarismos visíveis para baixar, você baixa o zero. Baixando o zero, forma-se 240. Aí a gente tem que fazer a perguntinha de novo. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 48 dá pertinho de 240 sem passar? Professor, pode dar igual a 240, né? Então o número é o 5, exatamente, só não pode passar. Então eu escrevo 5 no quociente. 5 vezes 48 é igual a 240, eu escrevo bem aqui e realizo uma subtração. Essa é muito fácil, professor. 240 menos 240 é zero. E acabou, né? Não temos algarismos visíveis para baixar, não sobrou mais nada, então acabou. Podemos dizer que o quociente exato da divisão de 24.024 por 48 é 500,5. Vamos anotar. 24.024 dividido por 48 é igual a 500,5. Professor, quando é que eu faria uma divisão com quociente decimal assim, com vírgula? Ah, você pode imaginar o seguinte problema. Imagine que um carro custa R$ 24.024. Se você dividir o pagamento em 48 prestações sem juros, cada prestação terá o valor de R$ 500 e quanto, hein? Ah, professor, não sei. Olha, lembre-se que a gente pode acrescentar um zero ao final de um número decimal. Então, a gente pode dizer que R$ 24.024, se a gente dividir em 48 partes iguais, cada parte terá o valor de R$ 500,50. Em outras palavras, se você multiplicar 48 vezes 500,50, vai obter como resultado exatamente 24.024. Nossa, professor, que legal! Eu acho que estou começando a aprender. Se você está começando a aprender, deixe um comentário com uma carinha sorrindo aí, eu vou gostar de ver. Se você quiser continuar praticando, eu sugiro que você divida 54.468 por 18. Quanto que dá? Se você conseguir resolver, deixe um comentário com a sua resposta, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!